começou com a desculpa, tá vendo? Ô Thiago, tá aberta? Tá aberta? Ah, tá. Não para o copo, não vou pegar o copo, não vou correr. Tiagon. Ai meu Deus do céu. Tá com medo, porra? Quer acelerar aqui? Pra cima de mim, viado. Você vai ver no vídeo, Thiagão, você jogando sua moto em cima da minha, viado. Aqui. Não, pera aí. Você vai ver no vídeo. Você jogou sua moto na minha frente. Você vai ver no vídeo. Você vai ver no vídeo. Vai atrás agora pra provar. Vou pegar minha verde. Olha o outro passando na frente do busão.
galera. Valeu, até o próximo vídeo.